Dicas de Joel Leite. O segmento das minivans é um dos que mais cresce no mundo. No Brasil, esse tipo de carro também está conquistando uma fatia importante do mercado. O segmento foi inaugurado em 99 com a chegada do Mercedes Classe A e do Renault Scenic. E neste ano, o consumidor ganha mais duas opções de minivans produzidas no Brasil. A Picasso, da Citroën, e a Zafira, da GM. A Picasso chega ao mercado em maio, será fabricada em Porto Real, no Rio de Janeiro, na fábrica que está sendo feita em conjunto com a Peugeot. E a Zafira chega antes, em março. Ela tem como diferencial o terceiro banco, que pode transportar mais duas pessoas. A Picasso é montada sobre a plataforma do Xara e a Zafira sobre a plataforma do Astra.